E uma notícia que chega agora, Edmundo. Amanhã, 10 da manhã, São Januário, portões abertos para a galera. Treino aberto, alimento não perecível, 1 quilo de alimento não perecível, você leva, entrega lá na portaria de São Januário e entra para acompanhar o último treino do Vasco na temporada, Edmundo. Ótimo, maravilhoso, mas eu espero que trate bem o torcedor, os conselheiros, que não fure pneu de conselheiro, só porque ele é da oposição, que deixe ele entrar por onde ele estava acostumado a entrar. Ah, tiraram a placa. Que isso? É, tiraram a placa de um dos presidentes de conselho só porque é da oposição. Mas isso aí à parte... Que desagradável. É porque as pessoas só fazem questão de mostrar a parte bonita, né, da coisa. Ah, né? Sim. João, tirando isso aí à parte, o torcedor do Vasco está dando um show e merece esse presente. Presente duplo, eu diria. Uhum. De estar amanhã em São Januário para dar um abraço caloroso aos jogadores que fizeram uma boa campanha, eu diria. A gente quer sempre mais, a gente sonha com mais. Talvez se o Vasco tivesse conquistado alguns pontos dentro de casa, pudesse ter pego uma vaga na Libertadores. E domingo fazer uma grande festa no Maracanã.